Ontem à noite, uma equipe plantonista do Hospital de Trauma de Campina Grande foi surpreendida com uma mãe que deu à luz a um menino em frente ao hospital. O trabalho de parto foi realizado na área externa do hospital mesmo. Bruna Moraes está de volta, tem os detalhes para a gente agora com a boa notícia. Pois é, um caso inusitado, mas que graças a Deus terminou tudo bem. Ontem à noite, Elaine Cristina Costa Oliveira deu à luz a um menino em frente ao Hospital de Emergência e Trauma de Campina Grande. A equipe médica do trauma que atendeu a paciente deu mais detalhes de como tudo teria acontecido. Ontem, por volta de 11h05 da noite, a gente recebeu a notícia que o mototáxi que tinha uma senhora em trabalho de parto. Eu e a nossa equipe aqui do Hospital de Traumas saímos para ajudar. Quando chegamos lá, a mãe já tinha tido a criança. O menino, eu, doutora Claudete, socorro, do apoio, Alexandre, trouxemos a criança, fizemos os primeiros cuidados e ela foi enviada para o ISEAS. A criança passa bem, a mãe também. E depois a gente voltemos para o nosso plantão feliz. Pois é, mãe e filho foram encaminhados aqui para o ISEA, onde seguem internados, mas passam bem. A mãe não pôde gravar entrevista porque ela estava sob efeito de medicação. Mas, de acordo com a equipe médica, está tudo bem com a mamãe e também tudo bem com a criança. Um apressadinho que já chegou dando susto em todo mundo. Eu volto com vocês aí no estúdio. Minha gente, você não está claro ainda porque é que essa mulher foi parar no trauma, né? Porque lá é onde o povo morre, né? O povo nasce em outro lugar, né? Mas, enfim, o fato é que é uma notícia boa, né? Nascimento de uma criança é sempre uma notícia boa, né?